O Rio Paraíba do Sul é um curso de água que banha os estados de São Paulo, Rio de Janeiro e Minas Gerais. Ele nasce na Serra da Bocaina, no estado de São Paulo, e perfaz um percurso de 1.137 quilômetros desde a nascente até a foz em Atafona, no norte fluminense. Esse rio sofre com desmatamento, lançamento de efluentes líquidos, a geração de resíduos sólidos com as construções irregulares, a urbanização que causa a impermeabilização do solo, as hidrelétricas, a sobrepesca e as queimadas. Essas atividades causam a erosão do solo, a alteração da qualidade da água do rio e o seu assoreamento, além da degradação da paisagem. Os impactos sobre a socioeconomia incluem a redução da disponibilidade de água potável, a redução do pescado, o aumento da incidência de doenças, o aumento da probabilidade de alagamentos e inundações e efeitos negativos sobre as atividades recreativas. Se faz urgente ações que possam minimizar tamanho impacto, como a fiscalização, o tratamento de efluentes líquidos, a redução da geração de resíduos sólidos e a sua correta destinação, e a conscientização da população para a necessidade da conservação do Rio Paraíba do Sul. Rio Paraíba do Sul, sobre esse céu azul, não consigo entender como tantos rios iguais, a gente vê sinais, querem matar você. Esse rio que mata a sede, fazendo a terra verde, pra milhões de mortais. O desprezo só vai deixar escombros, pra quem dá de ombros e quer sempre mais. Rio Paraíba, temos que te socorrer antes do pior acontecer. Seguindo desse jeito, a tendência é piorar. Um dia suas águas vão secar. Rio Paraíba, temos que te socorrer antes do pior acontecer. Seguindo desse jeito, a tendência é piorar. Um dia suas águas vão secar.